Fala galera, gente, eu na área, bem-vindo mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que esteja tudo bem. Tô aqui no Antônio, de modo multiplayer, passando perrengue aqui. Tô com esse cara barbudo, se apresenta aí, cara. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Felps Corrêa. Perdidão no Antônio, perdidão. E aí, vamos tentar. Tá anoitecendo, cara. Eu não gosto de gravar isso aqui de noite, mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Vai tentar fazer a casa? Vamos tentar, né? Eu coloquei a plataforma, não sei aonde mais. Tá ali atrás. Mostre, game. Nossa, a gente não pode mexer no carro. E olha lá, os caras estão em Ontário. Eu ia pra lá, mano. Vixe, mano. E pra quê? Então, galera, no último, na última vez que eu joguei lá o multiplayer nos servidores, Antônio e tudo mais, eu não deixei o número, o nome do server que eu tava, porque no dia seguinte ele já não existia mais. Então, né, nem tinha sentido colocar lá. Vamos ver se esse aqui tiver, quando for postar esse vídeo, eu coloco. Nome dele. Eu nem lembro mais, é BR, Rússia, uma coisa assim. É o Pilar? É, oh. Coloquei. Oh, faz o outro aí. Tá, vou fazer, vai, vamos lá. Vamos lá. Pilar, tá. Nossa, tem importância cor diferente? Não, não tem importância não. Eu acho que fez. Eu acho que meu pilar caiu. É, eu tá aí no chão, Vou pegar. Pega aí. Coloca o pilar aqui, onde eu tô, beleza? Tá. Oh, aí sim, hein? Oh, caraca, okay, mano, sim. Que coisa linda. Tá pronta a casa. Acabou, velho. Não precisa de mais nada, não. Acabou, pronto. Já era. Deixa eu deitar aqui. Falou aí. Só dorme agora, vou esperar amanhecer. Demorou. Caraca, você tá com cachimbo? Olha ali, você tá com cachimbo. É mesmo? Você tá com o graveto atravessado. Aí é o machado. Nossa, eu bati em você. Ai, velho, você bateu em mim. Ai, caraca, tem alguém passando na ponte ali. Tem? Aham. Uhum. Abaixa, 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 abaixa. Eu não tenho arma, hein? Eu tenho. O Contro não faz nada aqui? Contro? Acho que não. Eita, nós. Tá vindo? Sei lá. Vamos lá ver? Não, mas tem que ver a casa aqui. Eu acho verdade. Que eles foram pra lá, lá pra frente, outra cidade. Aqui é abandonado. Vou quebrar as árvores. As árvores somos nós. Aí, ó, nasceu uma aqui. Ok. Vai nascer aqui também. Aqui no chão, aqui, a gente. Pega aqui. Tô indo. Caramba, eu tô vendo que é aqui. Que é? Muita madeira no chão tem. É. Pega só as madeiras, deixa os gravetos pra depois. Bom que elas não desespawnam. Caraca, mano, tá complicado esse negócio aqui. Coloca um graveto pra lá. O que você quer que faz agora? A árvore caiu. Felicidade do Phelps. Cara. Eu quero que você constrói as paredes de lado agora. Como é que é o nome de parede? Wall. Tá, making Flourishon. Flour já fiz. Holy? Holy shit. Holy... Não, não vou falar. Roof, deve ser esse roof aqui. Roof é o teto. Mas ah, wall, achei wall. Faz um roof que vai ter que ter o teto. Ó, tô com o wall na mão. Beleza. Tem que... Você vem... Vai lá, coloca lá. Eu tenho 3 wall. Então bora. Fica de olho no carro aí. Só não tira ele daí, que senão vai zoar tudo. Vai acabar. Olha lá o Phelps falando no chat lá. Uai, cadê você? Ué. Mineiro. Ué. Nossa, mano, que foda. Verdade, né? Nossa, alguém morreu aqui. Agora? Ah não, porque por que tem tanta madeira aqui? Pô, isso que você... Ah, não dá, cara. Pô, Phelps. Ah, tem que fazer os pilares aqui. Oh, mas... Nossa, gente, meu Deus do céu. O que aconteceu, aconteceu? Não, você tem que fazer os pilares, não entendeu? Ah, verdade. Deixa que eu faço aí, então. Já dá rage aqui, já. Ó, esse pilar cada um de uma cor, beleza? Pra ficar estiloso, né? Ficar bonito. Corta as cara. É casa de baiano, né? Ó o preconceito. É preconceito, eu gosto. Então tá bom. Tá, nossa! A sua, ó,
Fecha a porta aí, cara. Esses carros invadindo essa casa aí, foda. Vê aí se o carro não saiu do lugar aí, olha aí. Não, tá aqui ainda, fiquei olhando pra ver. Pensei que tivessem levado, falei, caraca. Ah, só vez deu uma cortada aquela hora, mas agora já voltou ao normal. Eu vou lá colocar dois pilares que eu fiz. Ah, beleza. Eu não sei se vai dar pra colocar os outros dois pilares, porque sumiu. Não, fica no chão na hora que você faz. Não dá. Achei. Achou? Ah, chega aí, chega aí. Tô chegando, tô com a parede, viu? Aê, olha que bonito, ó, cada um de uma cor. Cada pilar de uma cor. Que coisa linda. Eu tô chegando. Ah, ficou bonito, vai. Não fala que não. Eu tô vendo aqui o negócio branco. Ó, o pau branco de pé. Eita, caiu uma árvore quase caiu em cima de mim, maluco. Se me mata. Olá, lá, lá, a lá, casa, lá. A casa. Ai, a casa. Quase que a gente já vira sem teto. Nem teto tem, né? Mas tudo bem. Vai, então. Faz aí. Oh, já fez o teto, já? Pode pôr? Tá preparado? Pode. Vai lá. A inauguração. Ó, mas uma das paredes vai ter janela, então não coloca nas três, não. Deixa eu fazer uma com janela aqui. Não, eu acho que a janela você põe no meio, não é? Não, não, tem que fazer um com janela, não é? Sei lá, vê aí. Deixa eu ver. Vou pôr atrás aqui, daí a de janela a gente põe desse lado aí. Mas peraí. Ali falou que tinha três. Ah, não, eu tava no três. Acabou a parede. Aqui, ó, fazer um com janela. Oh, caralho, tem uma janela? Eu duro que é janela. Aí, ó, o convite pro zumbi já, ó. Deixa eu... Vamos usar uma porra. Não, essa casa vai terminar, nós vamos terminar essa casa. Sim, aqui. Sim, vai. Essa casa vai terminar com essa vida que eu tô vendo. Ó, tá cheio de madeira aqui, você não pega também. Ué, mas eu tava cheio. Ó, tô roubando o carro. Sério? Suíra, só pra te trollar. Ah, mas que pra roubar não tem gasolina. O cara para ali na frente, né? Capaz de não morrer ainda, cara. Vai matar a gente de raiva. Tá, tem um monte de madeira aqui. Tá ficando um monte de noite. Tem umas talpas aqui. Você quer pra amanhecer pra você voltar? Eu não sei. Vamos de noite mesmo. Beleza. Vamos embora. Tá, vamos... Tem madeira aí? Aqui, ó, madeira aqui atrás. Eu não sei o que faz janela. Onde que é janela? Deixa eu ver. Nossa senhora, lagou tudo aqui. Janela? Como é que você achou aquela uma lá? Ah, tá. Tem estruturas. Maple window. E esse negócio aqui? Pinhole? Holy! É, então. Deixa eu ver. Não, o primeiro é o tipo da madeira, entendeu? Não. É o hole. O que é o hole? Não sei não, cara. Faz aí e vê o que é. Não, mas dá pra perder a madeira. Eu ia fazer... Maple floor. Ah, whatever. Vai, vamos fazer. Só fazer o roof? Hã? Falei o hole. Fiz o hole. Eu vou fazer o roof aqui. Eu vou lá na casa ver o que é isso. É, o roof é o teto, né? Então deixa eu lá colocar o teto. E falta uma parede ainda. Então, se isso aqui for uma coisa de parede, era, arma nós. Vê aí, então. Mas eu acho que não, hein. Nossa! Peraí, dá pra fazer com andares? Esse rolo aqui é um teto com buraco no meio. Ah, sim, tô ligado. Posso pôr? Ah, coloca. Olha o teto solar na casa. Deixa eu colocar outro aqui. Que isso, hein? Perfeito, cara. Tá muito bonito essa casa, velho. Caraca, vou chamar você pra participar lá no modo single player lá. Então, pode chamar. Rapidão, demora um século. Tá ficando bonito, hein? Na casa... Ah, as árvores nascendo aí. Ei, vamos dar um rolê na cidade? Vamos. Catar o carro ali. O carro sumiu, né? Nossa senhora. Ah, ele aqui, ó, no meio da árvore. Caraca, ele tá tudo escuro pra mim. Tá um breu. Ele tá queimado. Não tá. Botaram fogo nele? É que tá de noite. Aham. Aí, tô aqui. Eu vou com o farol apagado. Para, maluco, você explodiu o carro. Ah, é? Dá pra explodir de dentro agora? Sim. Que isso, que top, hein? Que foi que você tá falando, hein? Vamos a pé, acabou a gasolina. Nossa.
Só fico te olhando aqui agora. Sai da minha frente, senão eu te mato. Vem aqui. Eu tenho uma arma, cara. Vem aqui. Que vem aqui. A sua sorte é que não tem mais bala na minha, vou, senão. Vou fazer o seguinte, vou dar um corte quando a gente chegar na cidade eu volto. Oi, tá me ouvindo? Tá me ouvindo aqui no jogo? Tô, tô. Ó o cara lá, o cara lá, o cara lá. Cadê? Lá cadê? Na frente. Cadê? Não fala aí não, senão o cara te escuta, maluco. Oi, cadê? Ali na frente, na casa. Tá vendo? Cadê, velho? Como que dá zoom? Não dá zoom, cara. Ah, não. Então eu vou instalar o Optifine. Calma aí. Anda no X pra ele não te escutar e os zumbis não veem em você. É zumbi aquilo ali, velho? Zumbi não anda, cara. Ah, não. Zumbi não anda, não. Entrou na Fica casa. Parado. Nossa, tem um negócio voando aqui, maluco. Olha lá. Você tá vendo esse negócio arma. Voando? Pega a arma. Tem dois, velho. Ou é um zumbi atrás dele? Eu não tenho bala. Só vou amedrontar ele. Ele fugindo, ele fugindo. É o zumbi atrás dele. Sim, mas ele tá fugindo. Vamos lá. Oh, o que está com a bunda empinada, velho? Ai, tem então um zumbi atrás de si, gente. Ah, ele veio atrás de mim. Vou morrer. 3% de vida. 2. 1. Olha pra mim morrendo. Morri. Mano, não acredito. Por que você deixou o zumbi te atacar? Porque você passou e levantou do lado o zumbi. Aí ele te viu e veio pra mim. Aí eu perdi o cara de vista. Pega minhas coisas no chão aí, pelo menos. Tinha muita coisa? É, tem um machado, né? Que triste. Caraca, mano. Renasci. O cara me chamou. E aí? Calma aí. Eu quero pegar o machado antes que ele veja. Pega lá, volta ali, mano. Eu tô na rua. Peguei. Uhum. Pega minha roupa, coitado. Que atrás triste. Você. Ai, ai. O zumbi. E aí, cara, ajuda aí. Ajuda aí. Help me. É, ele vai morrer também. Nossa, morreu. Corre, vem pra minha direção. Eu vou atirar, eu vou atirar. Ah, mas o cara voltou, morreu. O zumbi voltou, cara. Vê se o cara tinha ido. É isso que eu vou tentar ver. Quem que era o cara, será? Sei não. Aí, maluco boss, deve ser ele, olha lá. Quem foi que eu vi, nem sei. Falei, deixa eu ver o que tinha aqui. Nossa, tá muito mais escuro que antes. Ei, eu acho que eu vou encerrando aqui, cara. Tá muito escuro. A gente continua no próximo episódio. Ele tinha uma arma. Tinha? Era minha arma do chão, cara. Não, a não ser que ele catou a sua arma. Ah, é? Mas você pegou a minha também? Eu tô morrendo. Vem na minha direção. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui de aumentar a vida. Porque eu não tenho, não. Tô com 10%. Caraca, vou encerrando aqui, a gente continua no próximo episódio e a gente vê o que dá isso. Dá um tchau aí pra galera. Falou, galera, forte abraço aí, deixa o like maroto aí. É isso aí, morri, que triste. É isso aí, galera. Valeu todo mundo que assistiu, se curtiu o episódio, like, favorito, não foi inscrito, se inscreva pra receber mais vídeos. Acho que o Felps vai estar nos próximos episódios. Viu? Espero eu também, que eu já tô morrendo. Oi, gente. Ó, o cara, guarda meus itens aí. Já tô vazando. Corre, Felps, você pegar as coisas dele antes que ele chegue. Pera aí, tô chegando. Falou aí pra galera. Falou, galera. Então, até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo. Partiu.